Eles eram os melhores amigos. Quer dizer... E passados 30 anos, vão voltar a juntar-se. Os resultados? Totalmente imprevisíveis. Oh, and this will be your mother. My wife. Oh, Grody. No! Adam Sandler, Kevin James, Chris Rock, Rob Schneider, David Spade. Let's go! Miúdos e graúdos, esta sexta às 21h30, no TVC2 HD.